Olá, amigos, seguidores, inscritos no nosso canal Mãe de Milagre. Eu estou aqui mais uma vez sem apresentar o meu rostinho na correria dos preparativos do show da Luna, do show da Sara 2, para mostrar para vocês uma super novidade que eu encontrei por aí no Pinterest, que é a mini caixa scrapbook, né? Ou mini scrap. É uma caixinha que ela é voltada para bem-casados ou mini doces dentro da caixinha, tá? Eu vou chamar ela caixinha mini bolsa scrap. Nós vamos trabalhar com ela na forma, no molde da caixinha de sabonete, tá? Nós vamos trabalhar com as cores vermelho, amarelo e azul, como sempre, que está dentro do nosso tema. Mas você pode estar trabalhando aí no aniversário de 15 anos com papelaria dourada, prata. Dentro de casamento, você pode estar abordando essa caixinha também no tema que você preferir. Então, eu resolvi trazer para vocês que, como está sendo febre aí, eu tenho ido a algumas festinhas, tenho visto muito, e resolvi pesquisar. Já vi em alguns canais também, então resolvi trazer para vocês aqui dentro do tema Show da Luna, tá? Como sempre, papel cartão ou papel color 7. Já quero agradecer você que tem separado um pouquinho do seu tempo. Pedindo mais uma vez, curta, compartilhem, comentem. Aguardem que daqui a pouquinho eu passo no seu cantinho, tá? Então, pessoal, eu já também deixei aqui riscado, tá? O nosso molde da nossa caixinha mini scrap. Já deixei riscado nos papéis. Como sempre, molde sempre disponível na nossa página no Facebook, arroba Mãe de um Milagre. Tá? Já deixei riscado aqui em todas as cores, ó. Passar aqui pra vocês aí. Aqui, ó. Riscado, tá? Ela cabe um bem casado. Ou um bem casado, ou então aqueles biscoitos, sabe? Aqueles pães de mel feito com biscoito Maria. Então, alfajores. Alfajores também cabe dentro, tranquilo, tá? Alfajor de biscoito de maisena, de coco, de leite. Então, eu vou fazer, né, em todas as cores, como eu já falei, e risquei aqui, tá? Então, agora nós vamos passar para a parte de corte, como sempre, modelagem e finalização, tá? Use a sua criatividade nas cores, nos papéis que você interessar. Se tiver dicas e ideias, manda pra gente também, tá bom? Bora lá então!